Sei. Está aberto, tem as coisas todas aí desse lado. Né? Aprender. Yeah. Thank you.
A fábrica da Matrena foi inaugurada a 15 de janeiro de 1900 e foi-lhe decretada falência a 12 de outubro de 1999. Durante quase um século, foi considerada uma unidade fabril modular, não só em função da superior qualidade dos produtos nela fabricados, mas especialmente em termos das motivações da ordem social que fomentou, com tradução mais vincada na sua Casa do Pessoal, a qual viria a integrar também o grupo desportivo. Laborou durante quase um século porque no final da década de 90 entrou em processo de insolvência, acabando por ser declarado insolvente em outubro de 1999, quando tinha cerca de 160 trabalhadores. Mas nos tempos áureos da fábrica chegou a empregar cerca de 1000 funcionários, fornecendo para clientes como a Imprensa Nacional, Casa da Moeda e a Xerox. Já no século XXI, a fábrica foi adquirida por outra empresa e voltou a funcionar de uma forma mais artesanal até 2013, altura em que o dono morreu esmagado por uma das máquinas. Desde então, encontra-se fechada e em crescente processo de degradação. Na fatídica manhã de quarta-feira de 2 de janeiro de 2013, Henrique Fernando Campos morreu em condições trágicas, esmagado nos cilindros de um equipamento de grandes dimensões. Era então o dono e já o único operário da enorme empresa papeleira. O acidente deu-se pelas 10h15 da manhã, quando Henrique Fernando Nunes Campos, que tinha adquirido esta fábrica há alguns anos, estava junto a uma das máquinas com dois cilindros quando foi apanhado por um dos braços e esmagado. Na fábrica estava apenas a companheira da vítima, que só se apercebeu do acidente algum tempo depois. A vítima adquirira esta fábrica há uma dúzia de anos e, de acordo com o presidente da Junta de Freguesia da Saiceira, Augusto Lopes, este chegou a ter 2 ou 3 funcionários, mas neste momento trabalhava sozinho e de uma forma mais artesanal. Os bombeiros municipais de Tomar ocorreram ao local e demoraram 2 horas a libertar o corpo do empresário, que era natural de Lisboa, mas estava radicado no concelho. No local do acidente estiveram os inspectores da Autoridade para as Condições no Trabalho e a Guarda Nacional Republicana. Existem 6 vídeos da fábrica de papel da Matrena em pleno funcionamento no canal do YouTube do próprio Henrique Fernando Campos. Em um dos seus vídeos podemos verificar que antes da sua morte já um acidente grave tinha acontecido com ele. Pelas imagens que iremos apresentar de um vídeo feito pelo próprio, podemos ver as enormes cicatrizes no antebraço e imaginar a extensão e gravidade do acidente anterior à sua morte. Se é sensível a este tipo de imagens, recomendo que não veja. Na própria descrição do vídeo de Henrique Campos, ele descreve o seguinte: 3 dias depois de o antebraço sair de dentro da máquina a 90 graus, voltei a trabalhar, por causa da crise, com o mesmo já a 180 graus, graças à intervenção do Dr. Jorge. Pode fazer, vai! Esta pois está a ser um lado para aquele, agora ficou uma parte daquele lado mais cheio. Fábrica obsoleta e abandonada à beira de um rio, onde pedia de empréstimo a água que lhe dava músculo energético e também servia de matéria-prima, por menor que seja a sua dimensão e maior o seu abandono, há de ser sempre património, que não é preciso ter classificação de nacional nem da Unesco para dar que refletir.
velha fábrica de papel de Matrena, Henrique Fernando Campos morreu em condições trágicas, esmagado entre dois rolos das instalações Fabris, depois de ter ficado preso por um braço neles. O empresário madeirense, que sempre nutria uma paixão pela produção de papel, adquirira a empresa em 2004, limpava nessa manhã de inverno, numa simples operação de rotina, alguns equipamentos da fábrica para que continuassem a operar, mas com a compressão inadvertida que sofreu, já não conseguiu evitar o destino que parecia traçado. Nos seus tempos áureos, além de um corpo de bombeiros próprio, dada a inflamabilidade natural dos seus produtos, chegou a produzir 2.500 toneladas de papel por ano e a empregar cerca de 500 pessoas, entre responsáveis técnicos, operários, pessoal administrativo e funcionários auxiliares, mas em 1992, na altura do encerramento, já apenas um quarto dos postos de trabalho se mantinham. Em 2016, a unidade fabril de Matrena estava à venda por 800 mil euros. Em 2019, o seu preço foi de 1,25 milhões de euros, mas esse valor era negociável com algum potencial comprador. Em 2021, estava à venda por 500 mil euros, 500 mil euros. Em 2016, Lionel Vicente publicou o livro Matrena, a fábrica de papel, a casa do pessoal e o grupo desportivo, no qual o autor, ao longo de mais de 700 páginas, descreve a história daquela que foi uma das mais importantes fábricas do concelho de Tomar. Tanto a fábrica como a mini hídrica encontram-se desativadas, estando somente uma turbina em funcionamento para gerar energia elétrica destinada exclusivamente ao consumo da fábrica, não existindo qualquer ligação à EDP. Pela sua localização, as instalações poderão permitir a reativação da indústria do papel, a instalação de um hotel, um lar e exploração de armazéns e escritórios e a reativação da mini hídrica.